foi aqui, no 2º Regimento de Cavalaria de Guarda, Regimento Andrade Neves, que aconteceu no dia 22 de janeiro a passagem de comando do Tenente Coronel Mendes para o Tenente Coronel Mariotti. Tive a oportunidade de ser tenente capitão no Regimento Andrade Neves e fui muito feliz em ser contemplado com a minha primeira opção de comando, o regimento. Nesses 2 anos de comando, os principais desafios foram aqueles afetos às realidades que o Rio de Janeiro presenciou, mas basicamente foram na direção da reorientação dos esforços do regimento, de originalmente como unidade de guarda, se adaptar rapidamente para fazer face às demandas das operações de garantia da lei da ordem e das missões atinentes às atividades realizadas no período da intervenção federal para a segurança pública no Rio de Janeiro. Para minha tropa, eu só tenho que agradecer pela amizade, pela lealdade e pelo impecável trabalho e desejar ao Coronel Mariotti muito sucesso, muita sorte e que possa ser tão feliz quanto eu fui no comando dessa tradicional unidade de cavalaria e pomóvel do nosso exército. Hoje eu realizo aquele sonho do menino que queria ser soldado, do soldado que queria ser um cavalariano e do cavalariano que queria ser um comandante de unidade e da unidade. O Regimento Andrade Neves, uma tradicionalíssima unidade da arma de cavalaria, é sem dúvida desejo de muitos oficiais formados nas turmas de cavalaria da Academia das Agulhas Negras.